Pessoal, voltando mais uma vez aqui no lugar misterioso. Local abandonado, galera. Ó. Pessoal, não sei que mistério esconde este local. Eu quero falar aqui. Escutei bastante barulho vindo de cima do forro da casa. Ó. Pessoal. Algo misterioso vive neste local. As caixas d'água. É isso aí, pessoal. Escutei muito barulho vindo de cima do forro da casa.